Eu vi quando ela montou e saiu. Ela devia ter chegado aqui antes da gente. Calma, amor. Calma. Você mesmo disse que viu justo e Bentinho atrás dela, não viu? Então, mano. Eles podem estar escondidos na beira da estrada, esperando a gente, Otto. Ela tinha que ter vindo pra cá. Foi essa a ordem que eu dei quando ela saiu da senzala comigo. Vai ver, ela pegou um caminho diferente, Rodolfo. Vamos ter calma, ela deve estar chegando. Ou então ela entrou na Casa Grande pra pegar a barra. Ela não pode ter feito isso. Ela não pode ter ido atrás da barra. Eu disse a ela que era loucura. Ela não seria tão maluca assim. Meu Deus. E se ela foi, Rafael? Vamos ter calma. Ela pode estar chegando. Vamos esperar, Rodolfo, esperar. Se ela tivesse saído antes de nós, ela já teria chegado aqui. E nós teríamos visto ela se ela estivesse parada no meio da estrada. Justo? Bentinho? Cadê assim a moça? Falem, cadê assim a moça? Senhorzinho Rodolfo, nós não traz uma boa notícia pra Vai Sonsê. Viemos discutindo o caminho inteiro como fazer pra lhe falar. Falar o quê, Bentinho? Assim a moça estava cruzando a frente da Casa Grande no galope, quando nós escutemos um tiro. Ela caiu, senhorzinho. Caiu? O senhor Barão, quando viu que era ela, deu um berro que parecia que até tinha acordado o mundo. O Barão? É. Ele matou a filha achando que estava matando o irmão do Quilombo. Ela está morta? Assim a moça está morta? Pelo berro do Barão, eu acho que estava. Não. Não pode ser. Pode ser. Ela pode estar viva, amor. Eu também um tiro estou vivo, não estou? Maldito! Maldito! Esse médico que não chega. Calma, senhora, calma. Ela não vai morrer, não vai. Deus não há de castigar nós dessa maneira. Tem razão. Vamos rezar. Vamos rezar. Doutor João já tá aí, seu Barão. Hã? Ah, sim. Leve-o até o quarto de minha filha, Bruno. Sim, senhor. Doutor João, pelo amor de Deus. Calma, calma, dona Cleita, calma. Vamos ver aí o que é que houve com a nossa menina. Foi uma fatalidade, doutor João. Foi uma fatalidade. Virgínia, consiga-me uma bacia com água bem quente. E depressa, depressa. Sim, senhor. Salve minha filha, doutor João. Calma. Pelo amor de Deus, salve a minha menina. Calma, eu vou fazer tudo o que for possível, mas, por favor, fique calma. A senhora vai precisar me ajudar, mas procure manter a calma. Hein? Senão não vai ser possível fazer nada. Fique calma.